Baby, you let me in, then you push me out. Now I'm falling down, I'm falling down. You and your crazy love, you make me weak. Baby, I'm falling down, I'm falling. Fala galera, bom dia, eu me chamo William e você está vindo em meu primeiro vídeo do canal. Hoje estamos no Hotel Fazenda das Palmeiras, é um hotel muito legal, ele é localizado aqui em Brotas e eu vou estar mostrando para vocês um pouquinho de tudo que acontece nesse hotel. Se não é inscrito no canal, se inscreva, clique no joinha para ajudar o canal e também acompanhe os nossos vídeos, beleza? Desde já, muito obrigado, um ótimo dia e vamos lá! Baby, you let me in, then you push me out. Now I'm falling down, I'm falling down. You and your crazy love, you make me weak. Baby, I'm falling down, I'm falling down. É isso mesmo, eles disponibilizam caiaques para você andar nesse lago muito top. Olha que coisa mais linda. Eu vou dar uma voltinha aqui e mostrar mais um pouco das belezas que tem aqui, beleza? Vamos lá, valeu!
Outra coisa bem legal, aqui no Hotel Fazenda das Palmeiras, você consegue estar andando de cavalo também, reservando ali na recepção, você consegue estar andando de cavalo, é bem legal. Baby, you let me in, then you push me out. Now I'm falling down, I'm falling down. You and your crazy